Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos de dica? Dica maravilhosa aí para ajudar no seu emagrecimento, meus amores. Aqui em Manaus, é mais ou menos 2 horas da tarde, eu estou no jejum de 24 horas e eu vim mostrar aqui para vocês uma bebidazinha que eu faço e coloco na geladeira também, uma das minhas dicas aí para ajudar no emagrecimento também. Lembrando, tem que fazer exercício, tem que comer direito, tá? Tem que fazer jejum. Isso aqui só faz ajudar, tá bom, gente? Tem o nosso gengibre, tá bom? Que é termogênico, ajuda no emagrecimento também. Que é da mesma família do açafrão, tá certo? Essa quantidade que eu vou fazer. Esse daqui é cravinho, tá, gente? Muita gente conhece, lógico, cravinho também, que ajuda também aí. Vários tipos de doenças também, ajuda também pro emagrecimento. Isso aqui é o nosso limão, é um limão, tá certo? Eu vou colocar tudo no liquidificador. Essa quantidade no liquidificador, essa quantidade no liquidificador. Isso aqui, gente, eu só faço espremer, tá bom? Só espremo, tá bom? Ele tá com muita água. A quantidade de água, gente, é essa daqui, ó. É menos de 1,5 litro, tá? De água, né? Isso aqui foi o que eu acabei de fazer, gente. É uma panqueca de gengibre com aveia, tá? E 2 ovos. Esse vai ser a minha primeira refeição, porque eu vou tomar essa bebida aqui primeiro, né? Antes de comer essa minha refeição. E depois eu vou comer essa refeiçãozinha aqui, tá bom? Que vai ser o meu almoço, né? Para abrir nossa janela do jejum de 24 horas, tá bom? Então vamos lá fazer, é rápido e fácil de fazer. Qualquer pessoa consegue fazer isso aqui. Deixe na geladeira, tome 3 vezes no dia, tá? Dê uma parada tome mais ou menos 10 dias, dê uma parada, tá? Lembrando para vocês, nunca tome a mesma coisa um mês, mais de 15 dias, não, tá? Sempre tome até 15 dias ou 10 dias. E pare, tá bom? Porque senão não vai mais fazer efeito, gente. Bom, gente, olha como é que está nossa bebidazinha maravilhosa. Como é que fica? Eu não coo, tá, gente? Não vou coar ela. Eu vou tomar aqui antes de ter minha primeira refeição, tá certo? Eu tomo mais ou menos um copo assim, ó. Bebo guti-guti, gente. É ruim, mas ajuda no processo de emagrecimento, tá? Pode ter certeza disso. O que importa é isso, né, gente? Coloco numa garrafinha, tomo 3 vezes no dia, tá? Hoje eu vou tomar só 2 vezes, porque já é 2 horas da tarde, então eu vou tomar só à noite pra dormir. Deixo na geladeira, geladinho, gente, pronto. Tomo super gostoso. Dá pra você também levar pra academia de manhã, tomar também no seu jejum, na parte da manhã também, quando você acorda, tá? É termogênico, ajuda no seu processo de emagrecimento, digestivo também, tá? Reduz também, gente, a gordura localizada da sua barriga, tá? Pronto. Maravilhoso. Agora vamos lá tomar essa bebida maravilhosa, né, gente? Beijão pra vocês, se inscrevem no canal, curta e compartilhe, tá, meus amores? Beijos, bye!